Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Que a gente faz aqui todo dia aqui para o nosso EAD Shake Trades, para a galera aí que acompanha com a gente, nossa sala. Todos os dias nossa sala de aula de mercado, onde a gente estuda, observa o mercado, pega alguns detalhes no dia difícil, no dia fácil, no dia que dá para ganhar dinheiro, no dia que a gente protege o nosso capital. A gente vai aprendendo cada dia um tanto mais que ajuda aí vocês aí a evoluírem. Ganhar esse feeling de mercado, essa dinâmica de mercado, que é diferente você assistir, às vezes, ver um livro, assistir alguma coisa, e tanto nos nossos vídeos aí, que você vai ver e às vezes não tem essa noção aí de estar operacionalizando. Tá? É necessário a gente ter um comportamento de entendimento primeiro, né? Para a gente começar a ganhar dinheiro, e depois o negócio. É como eu mostro aí todos os dias aí, tô mostrando no Instagram, pra galera aí do treinamento presencial e pra galera ver o que a gente vai aprontar no presencial, que é esse ajuste de comportamento e atitude junto a uma leitura, tá? É igual você olhar pra uma coisa que você não entende nada, você vai vai uma pessoa que fala inglês, duas pessoas ali conversando na tua frente. Se você não fez inglês, se você não compreende o vocabulário, se você não compreende a pronúncia das palavras, você pode até às vezes ter visto como que escreve uma palavra, só que a junção de todas as palavras, todas, você não vai entender. Você fica olhando, vendo aquilo e não entende nada. Então, é necessário, como qualquer coisa, você aprender a você dominar para você começar a fazer dinheiro de fato. Tá? O dinheiro está na bolsa. A bolsa tá para todo mundo, só que o dinheiro não é para todo mundo, tá? Quem sabe entender premissas, sabe que as premissas também são matemáticas. Então, se você entender as premissas do mercado, você consegue fazer dinheiro. Você consegue extrair de acordo com o mercado tá mostrando para você. E independente do que o mercado for fazer, a gente acaba tirando dinheiro de qualquer situação. O que a gente teve aqui? Vamos começar com o mini índice. O que tivemos aqui no mini índice? No mini índice aqui, pessoal, foi a seguinte situação. Que foi nessa consolidação, né, que ele começou aqui. Ele começou testando, né, testou para cima, testou para baixo aqui. Tá? Ficou nessa acumulaçãozinha aqui. Tá? Aqui já deu para fazer uma grana, né? Compra, venda. Tá? E aí, quando ele rompeu esse ponto, ele demorou bastante para vir buscar um alvo aqui. O primeiro alvo nosso do dia foi aqui, ó. Demorou, tá? Demorou bastante. Inclusive, quem é da sala, começa a observar o que ele fez. Ele testou aqui, você assumiu um stop aqui. O mercado voltou. Fez um parcial, o mercado voltou. Se você tem problema de dar novas entradas, se você tivesse segurado aqui, você ia pegar todo o movimento final, tá? Que era o movimento que a gente teve até esse ponto aqui, tá? Eu não mudei o ponto, né, que é o mesmo ponto, então acabou dando o nosso alvo aqui, tá? Ah, desculpa, eu dei mexida aqui, foi pro 662, era o 664, né? Ah, não, tá aqui atrás, ó, tá aqui atrás o ponto marcado, 664 aqui. Então esse aqui foi o nosso alvo, tá? E aí, depois disso, a gente poderia dar continuidade ou ele fez um fundinho duplo aqui, ó. Ele acumulou aqui, rompeu o topo e a partir daqui a gente teve a compra do retorno a esse ponto. Tá? Quem esperou, aguardou aqui, pegou parcial, alvo e não precisou mais fazer mais nada. Tá? Então isso aí foi no índice. E o que vamos ter aí para frente, para amanhã? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Aqui ele ainda está trabalhando nessa região, ele pode testar aqui, novamente vir buscar esse ponto e cair aqui. Tá? Continuando a tendência de baixa, ele pode vir até esse ponto, até essa região aqui, não ultrapassar essa região, tá?
ou vir até esse ponto, fazer um acúmulo parecido com esse aqui, tá? Romper esse ponto e vir nessa região, tá? Essa situação que a gente tem, o preço trabalhando aqui nessa região, tá? E segurando ainda mais um pouco aqui, antes dele perder esse fundo e começar a buscar abaixo aqui. Ah, mas e se ele continuar buscando alto e não sei o quê? Ah, continua, rompeu esse ponto aqui, a gente vem buscar para cima novamente, tá, pessoal? Aí a gente tem uma operação completa aqui, tá? Senão a gente vem só até essa metade aqui e volta para a consolidação, tá? Mais ou menos essa situação. Mercado de consolidação é assim, tá? Eu sei que a gente não tem, quando a gente está em consolidação, a gente não tem um parâmetro de alvo, assim, vai até ali, vai até aqui. Não, conforme o mercado vai apresentando ali pra gente, a gente tem uns pontos que a gente vai fazendo dinheiro. O importante é fazer o dinheiro. O que ele vai, pra onde ele vai, tanto faz, tá, pessoal? Isso aí é coisa aí pra cara que é achalado, isso aí não é com a gente aqui não, tá bom? A gente quer ganhar dinheiro, tá? Eu, pelo menos, na minha galera aí, eu me importo só com o ganho de vocês, tá? O resto, vocês estão achando... Quer pegar tudo, quer pegar pouco, pra mim tanto faz. O negócio é pegar um tanto todo dia e você crescer a conta, fazer capital e depois com o tempo você vai aprendendo, ganhando mais conhecimento. Tem gente ali que tá comigo ali há um ano dentro da sala, todos os dias, um ano, o cara já fazendo bastante dinheiro, já entendeu como é que funciona, tá na humildade, tá de boa, tá aprendendo, entendeu o pensamento do mercado, entendeu como é que faz. E cada vez está aumentando mais o capital. É isso que eu quero, que vocês entendam a coisa, tá? Entendo. Agora, se você tiver muita pressa, talvez isso aí pode estar atrapalhando você, tá, pessoal? Vive o tempo presente, você às vezes não tem o conhecimento necessário e nem o feeling do mercado, tá? Parece ser muito simples, mas o negócio é cada dia de um jeito. Você tem que tomar muito cuidado com esse mercado aí. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, pessoal, o que a gente teve aqui no dólar? A gente teve esse preço aqui, ó, abrindo nesse ponto aí, ele abriu nesse ponto aqui, e aí a gente buscou uma alta, uma compra, tá? Aí o preço veio aqui buscar, do 71 ao 99 era o nosso trade, tá? A gente fez a compra aqui no 71, tá? 71, acho que foi isso, aqui, ó, no 71 para buscar o 99, tá? No 89 primeiro aqui. Não, foi 99 mesmo. Tá? Foi 99 mesmo. E a gente fez um parcial aqui nessa região. E depois a gente esperou o preço buscar o 27. Tá? O 5427. Foi aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. 5427. Cravou nosso alvo. Fez um pullback. Tá? E depois o 40. 5440. Tá? Todos os pontos cravados aqui, ó, entrada, ponto cravado, entrada, cravado, parcial no 07, tá? Parcial aqui no 07, cravado lá. E depois aqui do, eu deixei marcado esse ponto aqui, porque depois ali do à tarde, o que a gente tinha? Se o preço continuasse rompendo esse topo, a gente ia tentar buscar esse ponto, ou parcial, alvo parcial, então deu entrada, deu alvo parcial no teste aqui, não conseguiu romper a linha de tendência. A hora que ele voltou no gatilho, ele deu a entrada de venda. Quem segurou aqui, ó, pegou a venda, ou aqui ou daqui, tanto faz. A gente pegou esse rompimento aqui e veio soltar o preço só aqui nesse fundo aqui, ó. Só aqui nesse fundo, que era o nosso alvo. Após isso, ele veio fazer o pullback. Aqui já fica difícil, fica demorado. Tá, dá para fazer trade? Dá, mas é demorado, cansativo. O cara tem que ser bom para fazer isso aí. Bom mesmo. Tem que ter experiência, senão começa a fazer besteira e perder um monte de dinheiro. Então, a dificuldade estava em quê aqui? Nesse candle grande aqui. Ó. Esse candle grande aqui foi a dificuldade da galera, né? Se você está, às vezes, comprando topo, você toma um baita de um prejuízo. Tem que tomar muito cuidado com isso. Tá? O que a gente tem aqui para frente, aqui, pessoal? Para frente aqui é a seguinte situação. Nesse ponto aqui, a partir desse ponto aqui, a gente vai ter uma venda nessa região, o preço podendo voltar aqui, trabalhar aqui dentro desse ponto, trabalhar um pouco aqui, tá? E vim buscar essa região. Ele chegando nesse ponto, ele pode fazer uma correção e continuar nesse fundo. Pode fazer isso. Se ele romper este ponto,
eu já deixei os pontos pré-determinados, rompeu esse ponto aqui, o preço vem buscar esse ponto aqui, e depois ele pode voltar aqui? Pode, tá? Nesse ponto aqui a gente desce com ele nessa região. Se ele voltar, testar aqui e depois novamente romper aqui, a gente vem buscar novamente esse ponto aqui, essa região aqui, para buscar esse ponto maior lá, tá? Esperando sair dessa consolidação aqui, tá? A gente espera o preço sair dessa consolidação. Ainda está na consolidação. É difícil esse ponto, tem que tomar muito cuidado, mas aqui está o grande questão para a gente aqui, tá? Correção alta. Daqui para cima compra, daqui para cima, para cá a gente vai vender. A gente vai bater meta aqui fácil amanhã, tá, pessoal? Amanhã a gente bate metas fáceis aqui, tá? Um trade, tá? Voltou, outro trade, tá? Voltou desse ponto aqui, a gente tem trade aqui, tá? Ele pode zigue-zaguear aqui, rompeu esse fundo aqui, ó. Rompeu esse fundo aqui, a gente já tá indo com o preço. Já faz um scalpzão aqui, ó. Parcial. Voltou, a gente pega mais ele aqui. Mesmo ele zigue-zagueando, dificultando aqui, a gente vai fazer grana, tá? É difícil, mas pra gente vocês vão ver que vai ser fácil, tá? Vai ser legal aí, vocês vão gostar. Eu acho que deu pra entender, né? Mesmo bagunçado aqui, deu pra entender. Assista os vídeos aí. Deixa o like aí, não esqueça de deixar o like aí. Tem um monte de linha aqui, pessoal, mas é aquele negócio, né? Não precisa se assustar, nem de linha você não precisa. Tá? Isso aqui, se você entende aqui, não precisa de nada, né? Aqui quer dizer que é compra, né? Isso aqui quer dizer que é uma operação de compra, isso aqui é uma operação de venda, tá? E depois, de acordo com o mercado mostrar pra gente abrir, a gente vai fazer uma operação ali e fazer nosso trade, tá bom? É só isso aí, bem simples. Aqui como ele está consolidado, a gente vai trabalhar conforme ele mostrar para a gente a situação, tá? Toma cuidado sempre com esses candles grandes assim, para você não se atrapalhar, tá, pessoal? Para você não se atrapalhar e não deixar isso aqui ferrar com a sua vida aí, tá? Toma cuidado aí, não faça besteira, assuma seu stop, de repente vê um candle desse na tua frente, não fica pensando muito não, tá? Ejeta a operação e sai fora e você vai ficar chateado na hora, mas depois você vai aprender, tá? Se você tá no EAD, é mais fácil da gente tentar mostrar essa situação ao vivo, rolando. Agora, se você não tá no EAD, tenta entender isso aí. Aconteceu a situação, tá fora do seu controle, não fica agindo na sorte não, ok? Tamo junto, pessoal. Até a próxima. Segue os vídeos aí. E essa semana, presencial Shake Trades. Treinamento presencial, galera top, vocês vão estar acompanhando também, tá? Vou estar fazendo uns videozinhos aí com a galera, então acompanha aí que vocês vão gostar. Tamo junto, abraço, até a próxima.